Oi, amores! Eu sou a podóloga Kelly Freitas, seja bem-vindo ao meu canal. Para você que ainda não está inscrito, se inscreva, ativa o sininho para receber as notificações, compartilha com a galera, joga esse aviãozinho para todo mundo e agora vamos assistir o vídeo comigo. Fazer uma limpezinha aqui, tá? É, o granuloma, ele dói muito, porque ele é vascularizado. Aí, quando a gente... A dor, na verdade, é só nele. Ele que causa essa lá embaixo, o negócio tá animado. Ai, quando a minha irmã vem pra aqui, não sabe o loucura lá. Pode incomodar um pouquinho, mas eu já tô quase terminando. Pronto. Oi, tudo bem? Tá sentindo alguma dor? Só latejando assim, pouco. É normal, porque a espícula foi tirada, aí incomoda um pouquinho, mas daqui a pouquinho vai passar e não vai sentir mais nada.